E aí pessoal, beleza? No vídeo de hoje vou estar mostrando para vocês a parte final da transposição do Rio São Francisco no eixo norte, o ramal do Apodi Salgado, né? Que é o trecho final, como eu já disse aí, do projeto de interação do Rio São Francisco, e terá 115 quilômetros de extensão, água que será transportada por gravidade, né? A partir do reservatório de Caiçara, na Paraíba, até o reservatório de Angicos, já no Rio Grande do Norte. A vazão será de 40 metros cúbicos por segundo até o quilômetro 26, de onde deriva o ramal do Salgado, que levará as águas para o estado do Ceará. Após essa derivação, a vazão será de 20 metros cúbicos por segundo. Toda essa infraestrutura será contada ainda com 3 áreas de controle, 23 trechos de canais com extensão de 90 quilômetros, 7 aquedutos e um túnel. Ao todo, 170 mil pessoas dos 9 municípios cearenses serão beneficiados por mais esse trecho do projeto, né, de interação do Rio São Francisco. Então eu vou deixar vocês com um pequeno vídeo aí do Ministério de Desenvolvimento. Vou estar rodando aí para vocês verem. Temos aí imagens para vocês verem essa pequena animação aí, mostrando o eixo norte e o eixo leste. Aí o eixo norte, né, que a gente vai estar mostrando aí o finalzinho. O ramal do Apodi terá 115 quilômetros de extensão, atendendo Ceará, Pernambuco e Rio Grande do Norte. Olha o pequeno trecho aí, pequenão, né? Grande, na verdade, trecho aí, percorrendo esses estados. Potencial de ampliação de área de agricultura irrigada, 700 mil hectares. Bem longo esse, mais de 150 mil pessoas serão beneficiadas. 400, Rio Grande do Norte, 470 mil pessoas atendidas. Ceará, 170 mil beneficiados, 8 municípios, né? Pernambuco, 109 mil pessoas. Bem interessante essa animação, que dá para a gente estar tendo uma noção aí dessa parte final da transposição do Rio São Francisco aí. Dá para a gente ter uma ideia, né, de como vai ser essa parte final do eixo norte, que já está quase terminando, né? Lembrando que esse vídeo aí já um vídeo, essa animação já tem um tempo aí, acho que, se não me engano, uns 2 meses que foi feita. É só para ter uma ideia aí de como vai ser essa parte final da transposição do Rio São Francisco. Eu queria estar deixando aí para vocês mostrar. E o vídeo era esse. Então é isso aí, essa pequena animação que eu queria estar mostrando para vocês sobre a parte final aí da transposição do Rio São Francisco, beleza? Então é isso aí, pessoal. Um abraço para vocês, até outro vídeo. Falou e tchau, tchau.